Nastya. Eu quero comer. Eu também. Precisamos pedir. Oi, eu quero fazer um pedido. Vamos pedir um hambúrguer. Sim. E nuggets. Sim. E batata frita. Sim. O que tem aqui? Ketchup. Não, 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 não! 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 Eu tenho uma ideia. Que delícia! Que tal uma sobremesa? Sim, ótima ideia! Oi, eu quero um bolo, por favor. Sim, cupcake, cupcake! Sim, estamos esperando! Sim, tchau! Não, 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 não! Não é saudável! Pare. Isso é saudável? Sim! Tá faltando umas bebidas. Alô, eu quero pedir algumas bebidas. Refri! Refrigerante! Um monte de refrigerante! Tchau! Uau! Tem 2 garrafas! Uau! Não, não, não! Não é saudável! Ok. O que é isso? O que é isso? Nós queremos beber! Vamos beber! Eu quero jantar. Eu também! Comida saudável? Sim, vamos pedir pro papai. Papai! Ah, Queremos comer! ok! Vamos cozinhar! Sim! Coma só comida saudável! Tchau! Tchau!